E é difícil não conhecer alguém que tenha sofrido com o período de restrições mais severas impostas pela pandemia. Hoje, muitos setores já começam a dar uma respirada. Veja na retrospectiva de economia. O tempo parecia não ter passado. 2021 chegou, mas a cena poderia ser facilmente de 2020. Trabalhadores tão assustados quanto no início da crise sanitária no Brasil. E uma nova onda da Covid no início de 2021... deu uma nova rasteira na economia que começava a dar os primeiros passos rumo à retomada. Um ano difícil, principalmente para a gente, né? Estava no início de projeto, mas acredito que saímos mais forte dessa porque conseguimos superar. O relato é do Renan Monteiro, responsável pelo Mirante da Rocinha, hoje um dos pontos mais procurados por turistas. Localizado numa das maiores favelas da América Latina e com uma vista incrível, o restaurante foi um dos muitos que precisou se reinventar para sobreviver. Não trabalhávamos com delivery e a partir daí começamos, né? Funcionou bem, foi o que sustentou aí até o final. E teve gente que não apenas sobreviveu, mas viu na pandemia uma chance de empreender. Foi o caso de Rafael Vidal. 2021 foi um ano da esperança pra gente, né? Voltar a viver a rua, né? E o Rio de Janeiro é rua. Não tem outra definição melhor para essa cidade. Produtor cultural, Vidal já comandava a Casa Porto, que começou como espaço criativo e se transformou num botequim badalado no Largo da Prainha, na zona portuária. Mas em 2021, Rafael se lançou num novo desafio. Abriu o Bafo da Prainha e se tornou referência no empreendedorismo. Não à toa, ganhou o prêmio Band Inspira Rio na categoria. Viva a região portuária! Eu acho que o popular é o que tornou a gente tão um case de sucesso, né, em 2021. A gente resolveu fazer churrasquinho de rua, cara. Então somos um botequim que faz churrasquinho de rua, que vende macarronese, onde as pessoas estão sentadas na praça, a cerveja barata, gelada, não tem muito segredo. Samba, churrasquinho, cerveja gelada no isopor, banho de mangueira. Pô, não tem erro, né? E erro é a palavra que tanto Rafael quanto Renan parecem não temer. Tanto que já possuem planos para o ano que se aproxima. Para o carnaval também a expectativa é grande. Fomos convidados para participar do Camarote Mais Brasil. Faremos duas noites exclusivas do Mirante. Nós vamos para o quiosque no Leme, abrir um quiosque só de peixe e frutos do mar. A ideia é levar um botequim de peixes do subúrbio para a praia. É isso que a gente espera de 2022. Liberdade para a rua, protocolos já muito mais tranquilos, vacinação em massa e o botequim voltando a sobreviver.